representa a paixão do futebol que a gente tem, né? A gente que é apaixonado pelo futebol, ele é nosso ídolo maior. Todo mundo que quer ser jogador, acho que se inspirou nele um dia. Vim prestar minha homenagem, o meu adeus, né? Na verdade, o rei nunca morre, né? E pra mim ele não morreu. Então eu vim somente prestar minha homenagem mesmo. Muitos jogadores se espelharam no Pelé, né? Então você vê aí, vai deixar aí, o Pelé deixa uma herança, né, positiva para os brasileiros e para o mundo também, sobre o seu estilo de jogo, né? Muito vitorioso, um jogador que deu exemplo para o país. Muito obrigado. Realmente, a nossa roda de amizade tem um bocado que está bem sentido e tem um bocado que deixou acontecer, é o mesmo pensamento que eu, né? Foi descansar. Porque a lenda não morre, né? Ele continua vivo no coração de quem é apaixonado realmente pelo futebol. Ele está deixando um grande legado, uma herança muito boa para o Brasil. Foi um rei no futebol brasileiro.